Bem-vindos ao meu cemitério! Fiquem à vontade e muita boa sorte ao tentar encontrar a saída. Vocês estão sobrevivendo aos 31 dias de horror? O filme de hoje foi lançado em 2013 e dirigido pelo novo mestre do cinema de horror, James Wong. Trata-se do filme A Invocação do Mal. O filme é baseado em uma história real, onde os investigadores paranormais Ed e Lorraine Warren são contratados por uma família para investigar os acontecimentos que estão acontecendo dentro da casa deles. O casal Warren ficou conhecido na vida real por ter investigado os casos da boneca Annabelle e da mansão Amityville. O filme recebeu nos Estados Unidos a censura classificativa 18 anos de idade. Os produtores perguntaram o que eles podiam cortar para transformar o filme numa censura 13 anos e então gerar mais bilheteria. A resposta que eles receberam foi a seguinte: não tem o que cortar, não tem nudez, não tem palavrão. O filme recebeu a censura 18 anos porque ele é assustador mesmo. Ele mete medo. Em 2014, foi lançado um spin-off do filme A Invocação do Mal, que foi o filme Annabelle, baseado na boneca Annabelle. E uma sequência está programada para estrear em 2016. Vocês ainda estão vivos? Então curta este vídeo, se inscreva no canal e divulgue ele nas redes sociais. E eu desafio você a voltar amanhã e sobreviver a mais uma noite de horror.